Como quase tudo que brota por essas bandas, nasci fadada à glória, mas com um ar despretensioso que beira até a soberba. Afinal, quem apostaria que entre as cercas e arquibancadas de madeira daquele jogo contra o Ipiranga, nasceriam aqueles que transformariam a história? Nós, é claro. Por sorte, por acaso ou por magia, vi meus filhos virarem o mundo de cabeça para baixo. Acolhi de braços abertos um menino que veio de Bauru. Fui sua casa. Ele me transformou em alçapão. Eu ajudei a se tornar rei. Reza a lenda que nessa época, quem descia a tortuosa Serra do Mar para me visitar, fazia o caminho rezando. Se é verdade, não me arrisco a dizer. Porém, confesso que espio até hoje pernas bambearem ao pisarem aqui. Aliás, se eu pudesse contar tudo o que vi nesses 100 anos, minhas paredes até tremem de lembrar das broncas do eterno capitão. E um turbilhão de emoções me invade ao lembrar dos canhões, dos elásticos, da ousadia e da alegria, das pedaladas. Entre taças, lágrimas e os joelhos dobrados em reverência, o mundo aprendeu a olhar para mim. Qual o segredo de tanta magia? Sou de concreto, sim, mas sou mais alma que pulsa e se inflama em cada decisão. Inferno para uns e local de devoção para outros. Para muitos hoje, não sou mais tão trendy quanto já fui brasa. Mora? O tempo passa. Porém, nada apaga a história. E eu sigo sendo o palco dela. Muito prazer. Eu sou o templo do futebol. Eu sou a Vila Belmiro.